Olá pessoal, estamos aqui com a mesa Rui para trabalhar um pouquinho com a arte final em cima do trabalho do Guilherme Balbi. Vou arte finalizar um quadrinho que é uma página que ele fez do Hulk. Então vou pegar o rosto do Hulk e arte finalizar. Como é que vai ser o processo? Com a mesa ligada, eu vou primeiro passar o lápis separando as regiões claras e escuras, para trabalhar o contraste no final com o nanquim. Feito a parte de grafite, eu vou passar agora a parte de nanquim. Vou separar as regiões claras e escuras e trabalhar meio tom só com as hachuras. Por fim, eu fecho a parte com nanquim preto. E aí, agora eu trabalho com escova de dente e nanquim num pedaço na parte de baixo do quadrinho para dar mais energia ao desenho do Guilherme Balbi.